Fucking, vos sabes, no tiene ni contra. Kiko. Oh shit. Oh, mobile screen share day? ¿Cómo te hace coi? Mobile screen share. I wanna see that. How do I do that? You lying. Voy aquí a Miami. Shady, ¿cómo está Shaky Q 1-2-3, aka Slutty White Bitch? Fuck. Kevin, ¿qué screenshot como te mandamos? No. What the fuck is this? ¿Qué cae aquí? Shay, ¿qué? I don't know. What? Balagami baffled. Kevin, ¿qué coño Shay está así con su Discord? What the fucking AKA slutty white bitch? What the fuck? Fuck. The fuck, my guy? I mean, do you, I guess? Bobo, on my screen? A mí no sé cuánto tiempo te trae. ¿Vos volás lo que va a mi screen? Damn. La gente ahí también. Me va a ir poco a join. Damn, si. Tienes que correr otra bomba por un porn update. La situación turu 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 turu. ¿Qué pasa? Yo, to be honest, soy slutty white bitch y te mentí que espanta. ¿Qué hago, Locken? ¿Vos está claro? ¿Qué? ¿Vos está claro para que de aquí no pongan 3-4 horas? No. Vámonos. No, no. La clave es ahí, pero. Ay, ay, ay. La situación. Ay, ay, ay. Verá. ¡Vam! ¡Grande! Cacho coin. Tonti bomea. Your time has come. Oh wow. Ah no, pa tin coño. No, fuck boso. Ah, vos te jodas, marico. Que po, mai. Olha que marico aqui pra mim. 4 taxes. Não? Taxes. Damn, vou dar com isso a strong. Vou dar com isso a strong, aí. Tonti, bom mama. Que lá é? Bom, vou comprar ainda, toch? Não sei. Sim, vou pôr. Te amo, ok. O que é double uno, Kevin? Ok, hay W. 5, 6, 7, 8.
chance. Go to jail. Wake vive en prisión. Advance to Wake Gaiki. Your turn starts now. Te pensé que Gaiki era un Monopoly. Gaiki es un hack. ¿Cómo hizo, mamá? Ahora. Oh no, es train stations. You have a train to catch. Vamos. ¡Grande! ¿Cómo es, Malen? Tonto, eso me. Está visiting. ¡Uy! Vamos. ¡Ten tonto, tipo mamá! ¿Cómo es, mamá? Cas. Wee, Tennessee. This property is looking for a buyer. Will it be you? Nice. Aqui raia 4. Oh! Grande. Bom. Here também trempando. Agora. Coin broke. Let's play. Bom. Yikes. Jesus. Se vou em bacaria, me cas. Oh wow. Oh. Are you interested in buying this property? Ah, yes. Três. Oh, é Coranan. Home sweet home. Oh, damn. Wow. That's crazy. Contra na costa. Bom. No! É gai que tá com o eu. Please, espera a placa. Quatro. Coipendeu. Tu pensei que aí que era runga. A trove? Ela raia Snake Eyes. Três. Mano, três. Not the nicest place to visit, but at least you're safe. Quarter. Parking, bom caca. Bom caca. Vámonos. Sus, caca, vai bulando. Cima é 6. Bom. Qual é a seguida? The bank is looking for an investor. You'll be the lucky one. No, what a guy, Kevin! What do we? Play a double. Successful people make their own luck. Wacky! This property is for sale. Nah, I gotta get the. Shake the dice and see what the future holds for you. What do you mean? Isso, paga debe, cunho. Grande. Your turn starts now. Que nueve, tá? Ah, uma torpida de caça. Agora. This is your chance to own some real estate. Are you ready?
caca. You have enough money to buy this property. Would you like to invest? Snake eyes, fuck it. Boom. Oh. Okay. ¿Cuándo he cogido cosas otra vez? ¿Tresen? ¡Hola! ¡Mi te power! ¡Mi placa me tengo yo! Ah, de un futuro es cohete para estos diamantes para gente. ¡Va qué puta aquí! ¡Va qué puta aquí! De aquí te voy a poner doubles. Es que deja un double cock. Are you interested in buying this property? Boom, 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 boom. É, aí é double 3, não? Que bom, mama. You can't always decide what's going to happen to you. Nice, nice. Grande. Hey, colegio de expertos, pô. Como eu mandava em colegio? It's your turn. Tê? Cachorro da labo. Que coisa? Seguimos coisa de Texas? Isso, oh. Kevin! Hey. Kevin! Nós temos papiá para agora racia, ué. Ah, coquita sin dolor. O sea, un dinosaurio y con otro blow. Un slowak. Tu costi un play. Ajá. Tu costi un play, sof un pinacul. Sof un cock. Tu costi. Inda pisando Dimi, no? Nice. Ton Dimi, mamá, oake. Oake. Yeah. Ton tipo su mamá mía. Marido, ¿no? Let's roll the dice. Dale un 6, vamos. Tonti su mama. Cara, que suerte de vindo de trampar. Uma maçora gay que também tá dead broke. Botei em 2003, hein? Bom. You can buy this property. What do you want to do? Your turn starts now. Guy, okay, I had train station. Okay. Tende com aqui. Oh! Ocho. No, ven en coño, mama. Someone already owns this property. Time to pay the rent. No. You know what you're doing. Dushiam. Nice. Dame mi placa back. Dame mi placa back. Da rua de. Let's roll the dice.
É, eu vou descendo de placa aqui na, né? Ah, eu tenho trade conosco. What the fuck? Kiko. Mas está comentando em stream. Não sei quem está. Ah, você quer me blow? Sim. Not for sale agora aqui. Ah, vou agora. Enter no marico. Ele está pensando para trade com mim. Sim, sim, eu sei. Agora? Quatro sim. Quatro sim. É, achei a gana. What do you want to trade? Cê é, não? 450. Okay. Não tá mandando me quanto era o Luciano de Vega aqui. Google defendeu. Coimbo mama. Com isso mama. Kevin, pra quando eu comprei propriedade? Bota agora, 200 algo, tá? 250, se comenta. Mas acabei ganhando double riba de. É. Nice. Pero pura. Ya. Ya. Ah, botei um coi agora. Click arrow, ya. Yeah. Vai ver qual é. De nada. It's your turn. Agora por fim. Tá. É, de qual não estou para redobre. É, é que tá bom, bom, bom fun, hop fun. Hop fun, não. Falta mais um cheta, ó. 5, 6, não. 6, 7, 8. Qual 8? 8 de seguinte pida de... Nice, nice, nice. Viaje. Que tá aqui, Roger? Quanto P? 8, sim. Ocho shin. Ayo. Ay, palo. Your rent is due. Dame coi. Ay, mi mano. Nueve shin. Nueve shin 50. Mil. Round the off ribbon mil. Já que eu não sei mil shen. Já que eu não sei mil shen. Mil shen no bem doce também tá bom, né? Nove shen. Ela vira nove shen. Shen, não me avisava algo, não esperava. Nunca começava a missão em companhia no futuro. Bota bende e puta assim na linha, não? Vá que tonte. Bona lock in em 9 shin. Que da scam, que era scam, gaio? Vá que tonte, G. E gai, que tá roupa com ele. Tremendo, achei tremendo. Ah, me dá um mid-class person. Tchá. A mim tá big baller aqui, não? Gai que tá. Mas comprar algo pra 2 shin, flip pra 9 shin, com é bom. Você ainda negocia então? Cê, a mim tá ainda negocia aqui. Ayo? Ayo? Patin. Patin strat. Patin strat, não? 6. Que é isso aí, tá? Prisão do. Ora, não tem o epiche.
pago, ¿qué hago? Ah, ahora me también, yo me piche. Your time has come. Ay, ay, ay. Don't give up. Que coño me falta. The fuck? Grande. Dude. Nice. Nice cock. Barón. Coño, no skip mi turno. Oh, wow. Coño, por su mamá. Yo, ¿qué coqui? Web. Ahora. No pico. Kevin, me quiero web. ¿Cuánto placa vos dono? 200. Portada más adelante. Ayo, ahora. Go. Nice. ¿Cuándo pida cool esa cita? 35, weón. 35 pida cool, coimbo, mamá, me tindoso. Me tindoso pida cool, soy tonto, tipo, me. Para este play. Cuchay de vira 4. Para este play. Please. ¿Qué es aquí, tá? What do the cards have to say? Coño, bom. Capital full run chip por nada. Chupa mi huevo. ¿Qué con hype shield que men? ¿Qué con hype shield y hype kick? ¿Qué está hacking eso? Caído buscando IP address. Just get a mention of a strat. Santa Cruz, mi chico. Next to Subway. Is that Wacky Gaiki! Ai, Kevin! Eita cabeça louco! Eita cabeça louco, Wacky! Ah, bom, tem gás de último, sim? Então tem gás de último, não? Wacky Gaiki! Coach caindo, diz que tá mais na cool. Eu comecei a build seu empire. Empire? Ai, grande. Ai. Achei também tá conha, achei que era Baron na segunda. Ah, bora que era Baron, bom. Portou umas potências aí. É Baron? Agora. Ok. Cinco. Tá bom, Kevin, tá quanto pita cool me digo nabo? Agora. Coi, eu tô feliz, mas a pita cool, não tô tipo mama. Bem coio. Aqui. Grande. Ah não, ela caiu, mesmo um gás. Tonto. Your home. Maybe it's time to manage your portfolio. Quem é que tá tirando esse nome?
Ah, pero de sigue así. Ay. Está, me tiene un lado, pida culpa. Ahora, web. Oh, web. Pida culpa, web. Boom. Ah, casi. Snake Eyes, ah, shit. No. Ay. No. Ay. ¿Cuándo va a tener MPBR, Cobotín? Tenemos 450. Si Bonami es Gel, no, venga, es Oraño y Doshin. I imagine you prefer being on this side of the bars. Oraño y Doshin. Mi canal es Orion y Shen 20. Shen 30. Shen 20, ahora te vira 20 y te vira 2 Shen. Si vos plus es junto que 6. Ah, 3 Shen. Ok. Ah, never mind. Tu vi caca 250, oh fuck. No, ponte então tipo mama. Por isso que é a mim. Me tá novo dias de ganache. I think. Sei dos dias. No. Ah, esse aí me tá novo, você come, bota raia turbo cast, não? Tá bom. Let's roll the dice. Shame, dá na boa 3 shame pra bobera. 3 shame? Não, ela aí, ela aí. Como é bom! Bom que era na bebera, botei o nome da cool. Nice. Grande, 26 vida cool. No, mi no me sirve ese, no. Ay, coño. Bom. I'm loving it. ¿Estás interesado en comprar esta propiedad? ¿Cuál es la idea de Blown, no? Ah. Nice. It's your turn. Bom, cara. Ora. Let's play. Tá aqui meio de parar, achei, tem 2 setas. Damn. Bom. You certainly nice. Have other plans for your money. Bissau, cheia comissa bom a boa quando ele acaba. Dá uma bonda, então, tô. Bora. Almar. Me quer tudo doce. Shake the dice. Miguel é importante. Não posso tirar Miguel a fosse, não pode almar e vá. Ah, bom, cara. Net boom.
Eso es not in casa. Tengo not in casa ahora. Your turn starts now. Aquí. Don't give up. Persistence is the key to success. It's your turn. You've done to the place. Shake the dice and see what the future holds for you. Investing in this city. Something good is going to happen. I can feel it. Tonti su mama. Let's play. Cabron, pare de buscar riba web. Okay. Ah, tem cunho. Tem cunho, me que me dá bo. Cunho bom. Se ainda mora tá na minha beira aí. 400 me final offer. 398. See off, no? Quatro sem dias, me dá bem massa riva que sei. What's your offer? Bom. Great. Come the enemy turn? Sim, não. This town has never. I wish you luck. Aí, ó, vai ter que ir para o web. Aí, ó, mas devia ter avisado. Let's go, web. Web tá, meu Jesus, quer. Ai. Nice. Oh, wow. Web tá conha, mano. Mighty Oaks, from Little Acorns Grow. You did well. Shit, tá going big. Gastando big boy sem pegou aí. Aqui, aqui. Conha bom. Só indo por meio bichita. Não, tem um caso. Tem como ir para tudo um caso. Ah, não, é um Rex, só tem um caso. Não iria esquecer para 80. Your turn starts now. Ok. Conho, Sheibo, vai briter e tá mané duro. Excellent.
Roll the dice. Achei que caiu um 6, né? Caiu 6 e botou marcunha. Tô um tipo mama. Fui de 6 no 5. I hope you're feeling lucky. Uau. Nice. Your time has come. Me prometava na hora. Tem cunho. Tem cunho. Marica tá vivo. Sometimes you have to pay the price. Ningún macay tengo cas. Oh, wow. You can't always decide what's going to happen to you. A ver, vamos a poner. Oh, na Hayami cute. Nice. Thank you. Pony in the blows. Let's play. Bruh, what is this scam? At least you're not giving money to one of your opponents. Nice, nice, nice. Sempre deixei comprando Gucci. I wish you luck. Starbucks de marca, coisa. Kevin? Oh, shit. Oh, te parece escuro, te parece melhor, eu vi assim. Persistence is the key to success. Ah, tudo me deve. Your time has come. Nice, nice, nice. Nice, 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 nice. Property. Time to pay the rent. Your home. Maybe it's time to manage your portfolio. She belongs to the streets. Ay, cabrón. Congratulations. Well played. Well played. Let's roll the dice. I'm back. Ah, tem cunha. You must pay this player. Ok, no me premiar 3. Damn. Ainda é oferta de Webco El Marte. Não, me depende do bancaroto um dia, uma hora. Só que me cai arriba, lo vai. Como vai? Estava. Ali esse Wi-Fi tá bom. Sim, sim, sim mesmo. Doce, tem. Minocuit? Não. Let's roll the dice. Home sweet home. Have you thought about upgrading? What the buy at 8? Oh, Kobe. Oh, wow. Never mind. What did I assume? Ah.
¿Cómo está en bancarrota todavía para copiarme? Wow. No, ahí no me de bancarrota. Ahí. Me avisaba, nos botréis. Ay, ay, ay. That should keep you in the game. I wish you cock. Perhaps you should manage your portfolio. Che, dei passa che banda não, no? Come vai, Che? Let's play. Bom, bom, bom. Sometimes bad things happen. Smart investors never give up. Oh. Mari, corre otro tren. Ah, no. La hay otro hill. Would you like to invest? Damn. No, venga, viene que la broke, broke. ¿Para qué compré? ¿Para qué compré? Wow. Ay, yo me estoy pasando en bocazo. Si, no estaría no va, no va, no va, si. Wi-Fi, neches, neches. Maybe it's time to manage your portfolio. Bom, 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 bom caca. Bom caca. Tonto e bom mama. Nice, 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 nice. Doshin, doshin. Ah, tem cunho. Doshin, doshin, doshin. Ah, bom mama. Your turn starts now. Se hay un 6, ¿no? 5, 6. Caíta lecha. Esta fucking lecha. It's time to find out whether you have good luck. Aqui. Que puta aqui. Let's roll the dice. 8. You certainly had other plans for your money. Your time has come. Bom, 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 bom. Bom, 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 caca. Me cas? Agora. Sou cas. Toma. Let's go. Lucky my dance. Let's cock. Let's cock. Let's fuck. What? It's your what? Turn. Quem avisa o Koi? Vambo Alan. Vambo Alan. Successful people make their own luck. Você keep healthy, Shay. Você come salado, Shay. Fire. Let's play. Ayo! Ayo! Let's go! Nice, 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 nice cock, nice cock. Nice cock, nice cock. ¿Qué te pasa si me pone un caso? Haga, haga, haga. No, no, por favor. Me vi que no pa' chapi, eso, nada más. Ah, debe estar uno sabre de wifi, ¿no? Sí, ¿no? Je, el gano está corriendo arriba, Bow Jonan. Arriba, Pona, tá banhando pra celebrar. Olha que coisa aqui. Como é bom. Me tem um outro B. Aham, barra é double. Imagina a barra da Snake, aí você outro B. Amanhã me vai prisão. Amanhã me cai enchei seu caso. Boa. Então. Don't this one. Time to pay the rent. Oh.
Un mini tiriquí eso va a darme. Ah, aquí me también. Nice. Kevin, usted queda en el mismo hotel, Kevin. Ahora, ¿cómo es? Yeah. Tiki caro, sí, ¿no? Oh. Entonces, saco esto de un gay hotel. Que prisión. Sí, prisión. Ah, shit. Let's take a break. ¿Tú qué te queda, gallo? ¿Tú qué te queda? Firulais, gallo. Firulais. I wish you luck. Mami, te join, botan. Mami también hay shit. Ah. Casi. 8. No, ah, no, mi bicho estaba. Home sweet home. Have you thought about upgrading? Ayo, 5. Den coño. 8, hola. Perhaps you should manage your portfolio. Roll the dice. Let's go. Boom. Hello? Yeah. Hola glitch. Hola glitch. ¿Vos estaba aquí con Primi X? Ah, ya, yeah. Oh. Ah, si acá que soy fan en el momento. Si no me den coño, wey, que va de coño, wey. Bom, de quem é isso aqui, velho? Bom caca. Sim, eu peguei duas. Toma, pro Starbucks. Ui! É caiu na conta! Bom. Bom. Bom, a ver. ¿Cuánto pasó terreno? ¿Cuánto pasó terreno? Chega de donde. Ah, pues te gané, ¿no? Tonti, mi mamá. Let's go, Shay. Bom, Shay, bom. ¿Con mi turno aquí a Koki? Bom. Bom. What? He cogido todo un terreno, so. ¿Todo un terreno? Bom. Jesun. Bom. Oh, shit, G. Chega, eu. Bom. Color set complete. Bom, e Coranan? Jesun, bom. Mira isso aqui da pior. What insane, son of a fucking number. Segundo, oh. Es un brain también. Entonces es un brain. Entonces es un brain. No. Bom.
Me hell of algo e fucking brain. É brain. Machaca. Bom. Coin é nice, I'm nice. Bom. Aí o segundo monopoli paga pra sair foi fucking prisão, só. Puta rodinha, tio. Puta fucking rodinha. Oh, Eder, mano. Isso aqui deu cheio de suplano pra não subir o monopoli? Cheio de suplano. Tô de bom mal, achei. Role dice, tem que usar o. Um botinho com esse. Esse é um botinho bem de propriedade. Uau. Damn. Não me vende esse um caca aí, Brian. Não tá nem com o Nurd. Não tá nem Yega. Tonto, mimê. Conha bom, mimê. Quer dar com o Sucasta, não tá, mimê? Não. Uau, que. Ah, me caça, please. Conha, nice, mano. Kevin não era com o scam de pior, não era bom. Kevin não era com o scam de pior, não era bom. Ai, de tonto em mim. Uau. Meu Deus, eu vou recuperar algo. Cheio, você aqui é passa? Let's go. Babai bankrupt, não? Anto, na comissão auction bocas, não? Amigo Kevin, a querer. É auction, é primeiro auction, tá outra para turbo cast, não? Então, só uma bet, tem o máximo como ir por a bet, que a resta 6, 6 florins só. Depois para reparar, não está outra bet em pecas brain, então, é hora de mais a turbo outro cast, não para de 1 florins só. E aí que é que é scam, né? Que aí não pode seguir bet. Uau. Amazing. Amazing, me quero ver se é amazing. Anto, a menina tá sai coin, não? A ma querer tá pra tour. So, me tá tomando, ok, well, bom, nós também seguimos pra coi. Nossa, é, não? Bom cock, nice cock. Oh, shit. É, mini coin, bota aí gana tu coa aqui, não? Bota aí, bota gana, mini coin aí. Ora, mas what, eu tenho mass auction, me tá mandando, what the fuck? E aí, pra que coin auction que tá? Ora, mas reparar. Ei, não, ai, vem com. Tô de na. Mama. Aí, ó, Jail. Jail. Damn. É Kairi me caça, né? Nem. Aí que vai Jail, né? Cagueta cobra 2 ou pra Ren. Ela vai pra 4 sem algo, G. Bom. Nice. Nice cock. Não, isso coca. Não, não. Bocasta mal quebrar a banda, che. Nice! Uau! Nice! Cassi Moura! Cheguei no top 3. Cheguei no top 3, se quer. Bom. So, like, fuck Monopoly?